Vai, Alex. Pau na máquina. Receber. Puta que pariu, o Alex vazou você, de novo. Denis. Não, você é o host, neném. Falta o Fu, filho. Você é o host, neném. É, mas tem que tirar o alemão. O alemão deu play. Ah, não. Pensei que você já ia. Ah, mas acho que ele tá te expulsando. É? Já fudeu mesmo. Fica quieto que você morreu primeiro. Ué? Morreu primeiro, fica quieto. Eu? Não. Na Alex. Porra. Tô correndo atrás do Assassin's Creed aqui, Assassin's Credo. Assassin's Credo. É a dança da vitória, né, Assassin's Creed? Nossa, eu deveria muito ter ido no banheiro. Ih, rapaz. Dá tempo, você tem 12 segundos. Dá nada. Também não vou durar tanto. Nossa senhora. Alguém, por favor, marca no mapa já. Beleza, vamos lá. Estratégia vencedora, hein? Marca agora, pelo amor de Deus. Uhum. Aquela que a gente caía sempre no vídeo de celular, eu tô. Beleza. O que tem ali, cara? Engraçado, então marca você, ô! Não, vou seguir a carro. Vamos aí, papo. Tá aqui o caminho que a gente fazia. Caminho sagrado. O alemão não se jogou. Se jogou, sim. O legal é que o alemão tá de verde aqui no meu, né? Da hora. Tipo, informação que não serve pra porra nenhuma, mas... Beleza! É pra ver de perto. Isso. E o Fu tá de vermelho, né? Pra vermelhar. Vermelhar. Caiu um cara na direita, hein? Ajuda ele a levantar. Dois caras por três. Fudeu, eu vou morrer. Ajuda o maluco, tá doente. Cara, tá mal longe de vocês, mano. Você é o primeiro a morrer. Só correr, caralho. Caralho, vocês não conseguiram chegar aqui, mano. Como assim vocês? O alemão? Exatamente. Eu tô aqui, filho. Bonito, né? Exagera. Tá igual a Carol, você. Tá louco? Gostoso. Tá me xingando, filho da puta. Alemão, lembra da Carol, né, cara, irmão? Oi? Alemão, eu tô em vídeo. Cuidado com a sua resposta, tá? Esquece. Então, né? Jogo aí, vamos focar e. Pra cima, cara. Eu não entendi a pergunta do Alex, quis falar isso. Não, é melhor que não entenda. Tá bom. Vamos ganhar essa partida aí, tá? Tô te salvando de problemas futuros, alemão. Obrigado. Não. Para todos nós, cara. O alemão é um cara que eu tenho muito carinho, velho. Você acha que eu quero ver ele em maus lençóis? Também tenho carinho, quando ele tá penado de costa e de quatro. Oh. Caralho, viado. Nossa senhora. Isso é estupro de vulnerável. Caralho, quem perdoa. Quem perdoa é Deus, hein, Fu? É. Ai, cara. Tem 4x aqui, ó. Ah, eu consegui uma 6, mano. Ah, também já tô de 6. Chupa. Oh, desculpa aí. Bichão doido. Acabou os loot aqui agora. Fudeu. Fudeu nada. O caminho, calma que tem o caminho da glória ainda. Isso. Onde é o caminho da glória? Glória Maria? Glória Pérez? Glória Maria. Abaixa as calças aí, pô, pra tu pegar aqui o caminho da glória. Máximo que ele vai ver é o cabo da Boa Esperança.
que bosta! Bom, vamos lá pra. Vamos pro segundo, ó, pra segunda área de loot. Bora. Capitão, vou esperar. Não dá pra pegar esse caminhão aqui, não? Nope. Ó, o Alex já se ligou na segunda área de loot. Ah, tô aqui, cara. Só tô achando os bagulho pras armas, mas as armas aqui é bom. Outra 4x. Colete nível 3. Olha, um bichão mesmo, né? Confiança. Tem uma escara aqui, se alguém quiser. Ah, aonde? Aqui é onde eu tô. Ah, calma aí. Tem capacete nível 2, hein? Show. É, show! Com a Adriane Galisteu. Caralho. Fui longe. Fui longe. Oi? Rapunzel. Oi! Jogar minhas tranças de mel pra você. Veja, olha. Moça, vai ter uma chuva aí, ó. O negócio aí, Eu vou ficar aqui quietinho, deixa eu fechar a porta. Vocês são muito bundão, velho. Ah, eu nem tanto, quer ver? Você na rua aqui embaixo. Não. Quem é que tá no banheiro aqui? Sortando um barroso. A porta, porra! Opa! Ouvi tiro. Vai lá, fudança aí na chuva. A chuva de piroca aí, vai, dança aí. Só foi boa, Leon. Viu? Morto. Viu? Morto. Viu? Morto. Viu? Alguém tem alguma mira sobrando aí? Nem morto. Que seja uma. Tenho. Eu tenho. Top. Mas eu não te dou o... Oh. Obrigado, não preciso. Que otário. Eita porra. Quem atirou? Miss click. Quem é? Que tá isso? Tem um cara aqui. Tem um cara de silenciado, hein? Ó, ali na árvore. Ó, 235. Ali na árvore. 235. Opa. Aí sim, hein? Pra mim é que é boa, mano. Caraca, você dá. Tem mais não? Nossa, o cara tá com coleção de mira. Mandagem. Opa, 5.6 é bom. Valeu, a morte dele não foi em vão. Deixou uns loot maneiro. Bora pra segunda área, pra terceira área de loot. Tem cara aqui. Aonde, bebê? Ah, nossa, também tem cara aí. O cara tá lá na PQP também, ele vai ter mesmo. Porra. Ah, bom, tô voltando. Vocês podem matar, eu não posso matar. Pode, vai lá. Mata. Não quero mais, não. É que a gente já luteou aí, você está andando pra trás. Ah, tinha cara ali, cara. Vai, vambora. Mata!
Não, eu vou embora. Não quero matar mais ninguém. Então tá, né? Ok. Sempre tinha um carro nesse buraco aqui. Pena. Não, era carro, não era pena. Pena da puta. Oi. Oi. E toda vez que você me disser boy, oi. Eu vou te dizer mu. Oi. Epa. Opa, olha os ruídos. Mas vocês não quis ir? Ué. Já vi. Eu não vi ninguém. Nem eu. Ele tá me acertando e eu não vi o cara. Cadê, meu? Dá nossa, deu headshot no cara. Deu headshot no cara. Alguém me ajuda aqui. Ah, mano, morri, velho. Mas cadê o cara, Alemão? Você falou que na minha frente, na minha frente. Tinha dois, eu vi. Na minha frente. Só frente aonde, filho? Números. Olha no mapa que vocês vão ver. Era no 220. Eu tava olhando no mapa. Era 220 ou outro, acho que W, mano. Nossa, vou tomar. Nossa. Tem um monte de cara. Eu dei um headshot no cara e ele não morreu, velho. Filha da puta. Ó, o Fu usando drogas, psicotrópicos. Fu. Ih, rapaz. No loot do alemão. Cara, tem um monte. Se eu for ali, eu vou tomar tiro. Você não precisa ir, você tem mira longa não, porra. Não, o problema é que os caras também tem, né? Cara, não. Vocês estão no red zone, cara. Filho da puta Viera. Tomei no bode. Que merda, mano. Tinha outro cara, não viu o da direita, vi só o da frente. Eita porra, o cara tomou, virou demônio. Tchau, filho da puta. Valeu, um abraço. Hoje não é dia de jogar pro pub. Vamos jogar BF4. Nem fudendo.